Okay, good evening everyone. Welcome to the third event of our DRCLAS film series, The Present of Yesterday, where we will discuss the documentary The Dead and the Others by filmmakers Renée Nader and João Salaviza. Welcome both. Just to reassure everyone, this event will be in Portuguese. I'm just going to give this very short introduction in English and we'll switch to Portuguese. My name is Marcela Ramos and I'm the program manager for the Art, Film and Culture program at the David Rockefeller Center for Latin American Studies at Harvard University. DRCLAS, this is the name of our center. The DRCLAS film series that we've been hosting for a few years now has the particularity this year of being curated by two of our graduate students from the Department of Literature and Romance Languages, Ignacio Azcueta and Rodrigo El Rio, whom I take the opportunity to thank once again for their interest, input, and hard work in putting this series together. Thank you, Ignacio and Rodrigo. And just want to mention that it's part of our goal at the center that our students actively participate in our programming and that this programming supports their research, academic research. So we're very excited about this series and very excited, especially today, to have Ana Paula Malmaceda with us. She will be moderating the talk today. Ana Paula is a writer and PhD student in Romance Languages and Literature here at Harvard too, where she studies ecological thinking. She holds a master's degree in Brazilian studies from the University of Lisbon. I'll let Ana Paula introduce our speakers and tell us a little bit more about her academic research. I just want to mention briefly that the two events we had before are already on, and you can see it on the chat, on our YouTube channel. This one will be available shortly, and I want to invite you all to the fourth and final event of the series. On March 11, we will feature Tempestad by Tatiana Hueso. So, Ana Laura, welcome. Obrigada, Marcela, thank you. Bem, boa noite a quem chega. Meu nome é Ana Laura, eu sou, como a Marcela mencionou, eu sou aluna de doutorado aqui na universidade em literatura de línguas lusófonas e francófonas, e aí eu estou estudando pensamento ecológico e antropologia. Obrigada, Ignacio e Rodrigo, por esse convite. E agora eu vou também mudar para o inglês para contar o que a gente vai ter tradução simultânea nessa noite. Hello, if you need simultaneous translation, there is a button at the bottom of your screen in which you can access the English channel. Feel free to send questions and welcome. Bem, a conversa de hoje vai ter duração de uma hora. Vocês podem enviar perguntas aos participantes durante o evento no botão de perguntas e respostas que vocês encontram aí embaixo da tela. E no final, a gente vai selecionar algumas perguntas para entrar nessa conversa. Bem, é uma honra conversar com os dois cineastas convidados de hoje, Renée Nader Messora e João Salaviza, e eu vou tentar ser breve ao explicar os porquês. A filmografia do João e da Renée é engajada em mostrar o que alguns chamam de vida real, em tratar com respeito o cotidiano, o pessoal, a escala humana, o que não foi ainda espetacularizado por uma cultura visual tão carregada quanto a nossa. Eles fizeram isso em Montanha, um filme de 2015, dirigido pelo João e que tem assistência de direção da Renée, quando eles começaram a trabalhar juntos e quando eles começaram também uma parceria que dura até hoje, agora como companheiros, pais de uma menina de 3 anos que eles levam junto com eles nas andanças deles. Eu vou citar brevemente os outros curta-metragens dirigidos por eles. Entre 2019 e 2012, o João dirigiu 3 curtas, Arena, Cerro Negro e Rafa. E em 2017, o João dirigiu Altas Cidades de Ossadas, co-escrito com a Renée, sobre o rapper cabo-verdiano Carlon. Ou Carlon, eu não sei pronunciar o nome dele. Enfim, fica entre os dois, depois vocês me corrigem.
Em 2018, a Renée escreveu e filmou Russa, que é um retrato muito cuidadoso sobre uma moradora de um conjunto habitacional em Portugal, que vem sofrendo um processo muito intenso de gentrificação. E, em termos de temática, esses filmes prévios não têm muita conexão com a obra que eles criaram em Chuva, Cantoria, na Aldeia dos Mortos, mas o olhar deles como diretores parece levar os dois a projetos cada vez mais experimentais e cada vez mais socialmente engajados, e parece ter uma certa continuidade para fugir da palavra evolução, que é bastante carregada, principalmente para esse tema. Bem, o filme que vocês assistiram, Chuva, Cantoria na Aldeia dos Mortos, é um docu-ficção, é um entre documentário e ficção. A gente vai tentar conversar um pouco sobre isso. E ele é protagonizado por atores da etnia Craô, que fica no Tocantins, na região norte do Brasil. Os Craô têm uma trajetória de resistência contínua a muitas tentativas de colonização que acontecem desde o século XIX, quando o contato com não indígenas passou a ser contínuo na trajetória deles. Esse filme foi rodado durante 9 meses, nos quais a Renée e o João filmaram, ou como os Craô nomearam esse processo, brincaram juntos de fazer cinema e de conviver, e a gente vai falar um pouco sobre isso hoje. Bem, a Renée, que desde 2010 colabora e passa tempo com os Craô, foi quem levou o João para esse mundo outro, depois das filmagens de montanha. E quando eu digo mundo outro, não digo que é um mundo completamente isolado, né, que está sempre nesse imaginário, ou que não faz parte do nosso mundo. Porque ele não deixa de estar em contato com a modernidade, como o filme que vocês assistiram muito bem retrata. Bem, e sobre o que vocês assistiram nesse filme, eu queria citar, para começar essa conversa, o que foi dito pela Renée e pelo João. Eles classificaram o filme como uma espécie de ficção etnográfica. E eu cito: uma ficção etnográfica onde o que nos interessa é uma ideia de verdade e não de verossimilhança. Bem, eu acho que tem muito para pensar aí. E para quem é chegado em prêmios também, se a gente vai falar do Chuva, ele ganhou muitos, incluindo o júri, o prêmio do júri na mostra Um Certo Olhar, do Festival de Cannes em 2018, o prêmio especial do júri em Mar del Plata, de direção e de fotografia no Festival do Rio, de fotografia e melhor filme no Festival de Lima. Bem, obrigada, Renée e João, por estarem aqui com a gente hoje. E eu começo com uma pergunta, entre aspas, simples. Pegando o gancho dessa questão da verdade e da verossimilhança, sobre o que fala Chuva, Cantoria na Aldeia dos Mortos? E que verdade está sendo tratada ou buscada nesse filme? Eu acho que, bom, o processo do filme, da feitura desse filme, né, ele... Na verdade, eu acho que ele começa muito antes da filmagem, né? E ele termina, claro, ele tem que terminar em algum momento, porque o filme vai para uma sala de cinema. Mas eu acho que tudo que a gente viveu no tempo prévio à filmagem foi o que foi dando para a gente esse... Esse tempo passado junto foi fincando essas raízes que permitiram que o filme pudesse acontecer de uma maneira que a gente sinta confortável e a gente também sinta que a comunidade está presente, está entendendo e está tentando também dar de volta para a gente o que, né, o que eles estão... Eles também têm essa vontade de sair para fora, extrapolar o universo da aldeia e mostrar, né, a cultura, a língua, os cantos. Então, eu acho que foi esse tempo compartido é o que possibilitou que a gente pudesse chegar nesse filme, assim. E eu penso muito assim, nessa ideia de verdade, porque para os Craô, eu sinto que... cada história tem a sua versão e todas as versões são igualmente importantes, né? Não tem uma versão que se sobrepõe à outra. Cada pessoa que conta uma história, ela vai contar uma história que não vai ser exatamente igual à de nenhum outro contador de história da aldeia, né? Mas tem uma coisa ali que une
une todas aquelas histórias e faz com que a comunidade se reconheça naquelas histórias. Era um pouco isso que a gente estava buscando com o Chuva. E a gente entendeu que buscar isso com o Chuva era tentar se aproximar a uma subjetividade muito específica, a uma identidade muito específica desse menino de 16 anos que chama Yankee, que está ali vivendo um momento que é um limbo, porque ele está entre o mundo da cidade e o mundo da aldeia. Ele é, obviamente, totalmente conectado com a sua ancestralidade, com as suas tradições, mas, ao mesmo tempo, ele também está sendo bombardeado por tudo que vem de fora do que ele conhece, que não é pouco, né? Não é só o celular e a roupa, é tudo que ele come, tudo que ele vem, que ele consome, as vontades e os desejos também vão se transformando a partir dessa invasão da cidade na aldeia, né? E esses 30 quilômetros que separam Itacajá da aldeia, há 20 anos atrás, era uma distância muito maior do que é hoje, né? Hoje, realmente, são 30 quilômetros percorridos de moto. Há 30 anos atrás, a luz elétrica quase não tinha aqui em Itacajá, né? Então, são processos que vão acontecendo de uma forma muito rápida, e a gente queria muito tentar, a partir dessa pessoa muito específica com quem a gente dividiu quase todos os dias dos 9 meses que a gente filmou, né? Tentar dar conta um pouquinho desse amontoado de questões que tiram o indígena desse lugar que fica guardado no exótico, né? esse olhar do século XVI, né? Que olha para o indígena como uma figura que tem que ser pelado, né? Que tem que ser puro, que não pode estar contaminado, né, por nada que venha de fora, para ele ser considerado o verdadeiro indígena. Então, para a gente era muito importante mostrar que não é o que ele usa, o que ele tem, que faz ele mais ou menos indígena. Eu acho que eu fui um pouco assim, passeando por outras questões, mas não sei se você tem mais alguma coisa. Seguimos. Não, acho que você trouxe várias questões chave para pensar no que o filme termina por mostrar de forma muito, muito sutil também. Queria falar também sobre essas transições, mas pensando nisso, eu queria perguntar para vocês como é que se deu o processo de roteirização do filme. E o trabalho com... deixa eu ver se eu consigo pronunciar o nome dele certo. É Ijak? Inyank. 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 Ok. Eu vou chegar lá. Bem, enfim, eu queria saber como se deu esse trabalho com os atores e o processo de roteirização. Então, boa noite, não é? Obrigado pelo vosso convite e por estarem a manter estas sessões online, ainda mais durante o tempo da pandemia, tentando restituir um pouco este isolamento a que estamos todos destinados nestes últimos meses, e também aos participantes. Bom, o filme está ancorado numa história que nós acompanhámos muito de perto, de um outro jovem que não é o Yankee, que numa das nossas viagens anteriores ao filme, enquanto estávamos em Itacajá, ele passou por um processo muito semelhante àquele que o Yankee vai depois viver e que é reativado pelo filme. Ele era também um jovem, um adolescente, que tinha passado por um processo de sofrer um feitiço de um outro pajé da aldeia e acabou por fugir para a cidade com a namorada e com o filho, criança também, e acabou por procurar no hospital e na medicina ocidental uma solução para os seus problemas, mas que também era uma forma de driblar, quer dizer, este jogo com as instituições não indígenas, foi também uma forma de ele se manter afastado da aldeia durante algum tempo,
enquanto este conflito com o pajé, com o xamã, não se resolvia. E nós acompanhámos muito de perto este movimento, não é? com esse menino. Muitas vezes nas consultas no hospital era-lhe dito que quer dizer, mediam-lhe o coração, exames de sangue, todo o tipo de análise aos fragmentos do nosso corpo, e de facto não era, nada era identificado. Até que lhe disseram que ele era hipocondríaco, não é? Ele um dia veio-nos perguntar o que é isso do hipocondríaco, não é? Eu sinto-me doente, então assim, o médico branco diz que eu não tenho nada, mas eu estou doente, não é? Então a gente percebeu imediatamente que havia aí um problema, de uma questão, em primeiro lugar, talvez de linguagem mesmo. Há uma linguagem da medicina ocidental que é totalmente conflitiva com a noção de corpo e de saúde para um craô ou para outro indígena, em que de facto há uma noção muito mais holística, muito mais total, o corpo como parte também de um corpo social, não é? Um corpo que é também espiritual. De alguma forma, quando alguém adoece na aldeia, estou só a fazer aqui um parênteses, toda a família tem que participar do resguardo, não é? O resguardo é um período em que uma família inteira pode passar por restrições alimentares, restrições sexuais, restrições de trabalho. Um caçador pode ser proibido de caçar no mato durante esse período. Portanto, há uma noção de que um fígado não adoece, não é? Um pulmão não adoece. É toda uma família, ou em última instância, toda uma aldeia pode estar doente porque há um sintoma visível em uma única pessoa, não é? E, portanto, houve um conflito muito forte de linguagem e de entendimento entre noções ocidentais e indígenas sobre corpo, sobre saúde, que não funcionavam, não é? Que não dialogavam. E nesse momento nós começámos a pensar que isso poderia ser, de alguma forma, havia aí um mapa que nós podíamos tentar traçar no momento em que fôssemos fazer um filme, e acabámos por convidar o Yankee, que não viveu esse processo, mas por convidá-lo para fazer o filme. A Renée conhece o Yankee desde que ele tem 8 anos de idade, eu conheci um pouco depois, então de alguma forma, quer dizer, nós não fizemos um casting na aldeia, como imagino, nós fomos intuindo dentro do nosso círculo de afetos quem podiam ser as pessoas que iam entrar no filme, e de alguma forma começámos a ir cena após cena. O filme foi filmado de forma cronológica, a tentar recontar essa história. Havia um pouco essa ideia desse movimento de ida e de regresso para a cidade. O filme, nesse sentido, é um filme se calhar ainda um pouco ancorado numa forma de narração ainda um pouco ocidental, não é? Com 3 atos desenhados, há uma ida e um regresso. E um herói. E um herói. Nós não conseguimos driblar ou contornar esse esquema mental, esse esquema narrativo. Mas depois o interior das cenas, o corpo das cenas, ele foi totalmente construído com o Yankee, com a Cotô, que foi ganhando uma presença, não é? A companheira do Yankee, que foi ganhando uma presença cada vez maior conforme nós íamos filmando. E depois, de alguma forma, claro, existe uma temática, existe um roteiro que é uma espécie de mapa, mas na verdade o que nos interessava era mesmo que cada cena tivesse um grau de intimidade muito profundo, e que de alguma forma nós conseguíssemos fugir dessa ideia do índio genérico, não é? Quer dizer, o Yankee não é um índio, o Yankee chama-se Henrique, Yankee Craô, tem 15 anos, ele é muito diferente do irmão, do primo, de um Craô de uma outra aldeia. Ele tem questões que lhe são muito, muito específicas, e principalmente esse processo de virar pajé, não é? O processo de se transformar em xamã, ao contrário do que nós um dia numa sessão do filme tivemos uma marxista ortodoxa que ficou um pouco incomodada com uma questão do filme. Ela dizia, mas como é possível que esse processo seja um processo tão individual? Porque é que a comunidade não elegeu coletivamente o Yankee como xamã? E ela tinha um pouco esse imaginário de que as comunidades indígenas funcionam numa espécie de democracia participativa, no melhor dos casos, como as nossas nunca chegaram a ser. E nós explicámos, não, na verdade, o que há de muito específico, de muito radical no processo de transformação em xamã, é justamente ele ser um momento de dissidência.
Quer dizer, a comunidade tem, há laços sociais de parentesco que mantêm a comunidade muito, muito unida, e os Crao em particular são mesmo uma sociedade contra o Estado, quer dizer, são uma sociedade sem poder, sem concentração de poder, sem concentração de riqueza em nenhuma família, não existe não existem clãs mais poderosos do que outros, como noutros povos indígenas, são de facto uma sociedade com muitos mecanismos de evitação e de prevenção de surgimento de concentração de poder ou de riqueza. É virtualmente impossível, mesmo hoje, com algum dinheiro e com alguns bens de consumo que chegam da cidade, mas eles nunca se concentram, não é? E justamente o processo de transformação em xamã, ele é um processo de dissidência, ele é um processo vivido de uma forma muito secreta, não é? Muito, muito solitário também. Então nós achámos que, por um lado, esse movimento de vinda para a cidade abriu um espaço para muitos questionamentos que o Yankee poderia afirmar no filme, partilhar no filme, e por outro lado, também o processo de transformação em xamã é um mundo que para nós é muito, muito inacessível, não é? Nós intuímos, nós ouvimos conversas, nós conversamos com pajés, com pessoas que viveram processos parecidos, mas nós não temos capacidade para ver, para conversar, para chegar ao mundo dos espíritos através do nosso filtro, do nosso olhar ocidental. É um problema do imaginário também. Claro, um problema do imaginário, não é? Então, de alguma forma, quisemos que o filme atravessasse todas estas dimensões, não é? E que ele fosse construído diariamente com o Yankee também, porque há também um detalhe, não é? Todas as cenas, havia uma ideia um pouco genérica para cada sequência, mas depois o interior, a cadência, os diálogos, não é? Nós até hoje temos um conhecimento muito rudimentar da língua. Portanto, as frases são improvisadas ou escritas, quer dizer, mentalmente, pelo Yankee e pela família em cada sequência. Então há de facto o interior de cada cena, ele vive de uma construção coletiva que é principalmente feita com aquilo que os Crao entregam e depositam no filme. E só falando um pouquinho mais sobre essa, retomando a pergunta anterior, né, sobre essa ideia da verdade, de verdade, todas as relações familiares que a gente filmou são reais, né? Seria impossível a gente filmar um Yankee com outra companheira, com outro filho. E a partir dessas vivências, o filme foi também pessoas que a gente filmava, né? Então tem cenas, por exemplo, a cena do começo do filme, onde a mãe da Cotô reclama que o Yankee não foi pegar a palha, que vai começar a época da chuva. Foi uma coisa que a gente realmente viu acontecendo na casa do Yankee algum tempo antes da gente filmar, e a gente aproveitou e construiu ali, algum tempo depois, a mesma cena, com a mesma ideia, enfim, usando... inclusive a maneira de o que a Pargacoi, que a mãe da Cotô, falou, foi exatamente o que ela falou quando a gente filmou. Como isso, assim, tem muitas sequências que foram realmente nadando nesse mar aí de coisas que a gente via, de conversas que a gente escutava, coisas que o próprio Yankee trazia. A coisa do Yankee virar pajé, na verdade, quando a gente pensou o filme, o Yankee, ele sofreu um feitiço. Ele não estava virando pajé. E ali, pelo segundo ou terceiro mês de filmagem, ele veio contar para a gente que ele estava desconfiado que o irmão dele, mais novo, estava virando pajé. Porque o irmão estava meio esquisito, e ele estava saindo de madrugada, e ele estava muito desconfiado. O irmão era bem novinho na época, ele devia ter 10 anos. E aí, quando ele veio com essa história, a gente olhou para aquilo com outros olhos e realmente fazia muito mais sentido para o filme que o Yankee estivesse se transformando em pajé, né? E assim o filme foi navegando aí, na... a gente tentando casar os nossos desejos também com o que a gente estava vivendo e ouvindo ali na aldeia durante a filmagem, né? É muito impressionante assistir o filme, porque dá para perceber que tem vocês estão descobrindo uma forma de fazer cinema enquanto vocês filmam,
eu senti enquanto eu assistia, porque existem tantas traduções de mundos acontecendo no filme que a própria linguagem, né, se eu perguntar como foi o roteiro, como foi o ator, como tudo isso tem uma outra correspondência no lugar onde vocês estão, né? E como foi esse processo de tradução, você acha, de linguagens, assim, para das representações de como, enfim, talvez vocês já tenham falado sobre isso, mas eu fico pensando um pouco como se deu esse processo de tradução dessas cosmovisões, no caso do xamanismo, para a tela. Alguns recursos eu consigo perceber, como recursos de fotografia, dá para perceber quando tem quando existe um trânsito de um mundo para outro, mas queria ouvir um pouco de vocês também, se vocês... Tradução é traição, né? A gente tentou trazer muito o Kraté e trabalhar muito com ele, né? O Kraté é o grande pajé da aldeia, ele é realmente pajé e ele topou trabalhar no filme. Inclusive, ele começou a trabalhar no filme antes de ser ator, porque o Ian, que teve um momento ali do filme também, que ele começou a ficar assustado, porque o pai do Yankee não morreu, né? Isso daí é um dispositivo totalmente ficcional. E aí o Yankee começou a ficar um pouco apreensivo, porque a gente estava provocando, talvez, os espíritos, ou talvez eles não fossem gostar do que a gente estava fazendo ali, porque ele não era pajé, e o pai dele estava vivo, e aquilo é todo mundo um tanto delicado. E aí ele pediu e a gente decidiu juntos conversar com o Kraté, consultar. E aí contamos para o Kraté qual era o nosso problema e ele falou: me dá uns dias que eu vou fazer uma reunião ali do outro lado e eu já digo qualquer coisa. Então, passado uns dias, ele voltou e falou: não, eles estão entendendo que isso daí que vocês estão fazendo é uma brincadeira. E aí surgiu essa ideia da brincadeira, né? E a gente resolveu, então, trabalhar mais com o Kraté. E quando a gente filmou a sequência que o Kraté tenta fazer aquela cura no Yank, naquela casa, que o Yank está deitado. Aquilo é um jogo que, por um lado, foi absolutamente proposto por ele, inclusive a nudez que ele quis fazer na cena foi uma ideia dele, e ele está voltando para um momento que ele já fez aquilo, ele conhece, ele sabe cada palavra que tem naquele canto, inclusive a duração do plano é uma duração também proposta por ele, porque a gente não ia cortar aquilo a meio. Então, enfim, esse jogo foi se dando em vários momentos, assim, com a figura do Kraté. Ele foi uma espécie de guia, assim. E eu penso muito esse lugar de mediador que tem o pajé, né, de embaixar, ele é o que conecta os vivos mortos, ele que tem a capacidade de trazer os moribundos à vida de volta, mas ele também tem a capacidade de matar. Esse lugar de mediação é um lugar que o cinema também se coloca, né, quando filma, né? Eu penso muito nesses termos, assim, o xamã, ele sabe que existe ali, né? E o cinema também vai se construindo desse infinito extra-campo, e a gente também pensava um pouco nisso tudo quando a gente estava filmando. Como a câmera se coloca, que lugar que ela vai ter ali nesse jogo e como eles vão olhar para essa câmera e entender essa câmera. E, na verdade, foi tudo fluindo de uma maneira meio natural, assim, muito rapidamente o Yankee entendeu o jogo, acotou também. Acho que é isso, não sei.
Eu acho que há um jogo também que é o jogo da ficção, né? Enfim, nós, nosso percurso é um pouco atípico, porque nós não vimos da academia, nós não vimos da antropologia, e de alguma forma nós não temos esse impulso de fazer um cinema, um documentários etnográficos, no sentido mais estrito ou mais tradicional, de filmes que registram determinadas tradições, o que são super importantes enquanto documentos, mas para nós o jogo passava, o jogo coletivo tinha que vir de algum lugar, e esse lugar é justamente a ficção. A ficção coloca-nos num lugar em que é preciso uma troca constante, uma negociação constante, uma série de pactos estéticos, poéticos, discursivos. Quer dizer, não é possível construir uma cena ficcional, por muito que ela seja ancorada na realidade, por muito que ela seja uma reativação de coisas que as pessoas já viveram e que reativam para o filme, mas esse lugar da ficção cinematográfica, ele obriga a uma negociação constante, não é? E isso faz com que o filme seja também, enquanto produção de imagem, produção de imaginário, também um jogo político também, não é? Porque esse jogo entre um grupo de um casal de não indígenas a fazer um filme dentro de uma aldeia e a propor, bom, nós vamos filmar então o momento em que o Yankee encontra o espírito do seu falecido pai. Como é isto? Quer dizer, como é que isto se processa, não é? Nós não chegamos simplesmente, colocamos a câmara, gritamos a ação e as coisas como que por magia acontecem. Há um trabalho quase ritualístico também, não é? Nós começámos a pensar também que a forma de filmar, há também algo muito ritualizado nesta forma de filmar, com tempo, com esperar a luz do sol, esperar a hora certa para filmar. O próprio Yankee, a partir de meio da rodagem, quando nós começávamos a receber, nós filmámos em negativo, não é? Portanto, o negativo, a película era enviada para São Paulo, e cerca de 15 dias depois nós conseguimos finalmente ver o que tínhamos filmado no mês anterior. O Yankee, mais tarde, foi ele que começou a pedir para que nós refilmássemos algumas sequências, ou porque ele não gostava da forma como tinha aparecido, porque não gostava do cabelo, de uma determinada frase, e portanto aqui há uma série de negociações, quer dizer, há fricções que têm que se materializar em imagens, não é? E claro, isso também só é possível com o tempo, e o privilégio de ter este tempo vem também de ter as condições materiais para fazer o filme desta maneira, um apoio do Instituto de Cinema e da Ancine, quando ainda existia alguma ideia de cultura no Brasil, em que foi possível nós de facto estarmos muito tempo aqui a filmar e a viver este processo com calma, a poder refilmar, a poder cometer erros. Mesmo assim, nós chegamos ao fim da rodagem, há uma única sequência que continua a ser problemática. Nós sempre achámos que as sequências de ordem mais espiritual, as sequências com os espíritos, com os mortos, poderiam ser mais complexas. E no fim da rodagem, quando o filme foi exibido na aldeia, o Yankee disse-nos que ele tinha algum desconforto no momento em que ele e a mãe vão juntos pintar a tora do pai no mato, não é? Não sei se lembram dessa sequência, perto do final. E nós nunca entendemos porquê. Começou a chover no dia da rodagem, foi muito rápido, já no fim da rodagem. Ele também, na altura, não nos disse nada, ou nós não quisermos ouvir. E há, fora da comunidade, aquela sequência não é minimamente problemática, mas quando o filme é mostrado em outras aldeias, não na Pedra Branca, pela proximidade de idades entre o Yankee e a mãe do Yankee, pode haver uma sugestão de que eles são um casal e não uma mãe e um filho. E a questão do incesto é um tabu, quer dizer, está na mitologia de todos os povos indígenas, e é um tabu, é uma transgressão perigosa, grave, e aquilo causa algum desconforto. Portanto, mesmo com 9 meses de rodagem, acontecem equívocos desta dimensão. Quer dizer, esse equívoco também é uma prova de que não há receitas para fazer filmes e para estar neste terreno de diálogo e de negociação e de conversa constante, não é? Mas acho que acho que cada sequência tem uma história assim muito, muito particular. Há uma espécie de filme subterrâneo que vai emergindo aqui e ali, mas que é um pouco
a história de cada sequência do filme, não é? Que é muito única, assim. Deve ser, eu só consigo imaginar o quão desafiador é fazer esse, esse tipo de negociação, esse tipo de contato. E é muito curioso isso que vocês estão contando sobre um detalhe que me passou completamente despercebido, se eu tivesse que escolher alguma coisa dentro do filme que seria problemático, enfim. Mas e eu fiquei pensando um pouco... bem, talvez a gente já tenha tocado nisso, mas sobre a... mas eu acho que foi só... a gente só passou um pouco por isso. Sobre a questão da temporalidade do cinema, a temporalidade do nosso mundo, né? O cinema é um dispositivo criado pela modernidade, né? E a temporalidade dos Craô, porque eu acho que esse é um filme também que ensina muito ao espectador sobre uma outra temporalidade, né? As cenas tendem a ter um outro tempo. Eu não sei como foi para vocês, se foi orgânico o processo de traduzir isso na hora da edição, como se deu esse processo para vocês? Eu acho que ele foi um bocado intuitivo no momento de filmar. Tem um homem incrível aqui na terra indígena que chama Tadeu Caihu, e ele sempre fala que o Cupem, né, que é o homem branco, o Cupem perdeu a paciência do mundo. E a gente sempre voltava para essa frase assim, do Tadeu, né? E eu acho que quando você passa um tempo na aldeia, e começa realmente a ter uma rotina ali com a sua família, né? A gente sempre viveu na casa de uma família, que é quem me deu meu nome, o nome do João, o nome indígena nosso. Você começa também a entrar numa outra temporalidade, é inevitável. O dia começa em outro horário, o dia termina em outro horário. Essa ideia do tempo, né, dos merim, o Craô, ele não dorme durante 12 horas na noite, né? Ele dorme, ele acorda, ele dorme, ele acorda. E, de repente, chega uma caça de madrugada, ele vai fazer aquela caça e vai jantar, e depois ele vai dormir de novo. As festas duram dias e dias, e não tem um momento que vai todo mundo dormir, né? As festas vão continuando, e algum dorme, algum acorda, e aquilo está sempre acontecendo, né? E eu acho que esse tempo compartido, ele vai também trazendo para a gente. É claro que é muito difícil a gente sair do nosso registro, né, de cidade, de loucura, de principalmente essa questão das imagens, né, esse bombardeio de imagem, os cortes, as imagens de cinema mesmo, é tudo muito rápido, mas quando você consegue realmente tá num lugar, naquele momento, com aquelas pessoas e dividir outras coisas, eu acho que você vai interiorizando isso um pouco. E depois, na montagem, a gente, claro que tinha também uma vontade de contrapor... Eu sinto que a montagem do filme, ela tem um pouco essa temporalidade da aldeia, daquelas pessoas, daquelas presenças que não tem como ser de outro jeito... Mas quando o filme vai para a cidade, eu acho que ele ganha um pouco de outro, né, de uma outra forma, que está bastante condicionada por essa tríplice aliança aqui de Itacajá, que é o boi, a bala e a Bíblia, né? Aqui é, em cada quarteirão tem 5 igrejas evangélicas, os supermercados, os políticos, né? A gente filmou também, a gente pegou uma época de campanha eleitoral, então a cidade fica o tempo inteiro com aqueles carros de som circulando, com aquelas propagandas políticas e de supermercado. Quem não conhece uma cidade pequena do interior do Brasil não consegue nem imaginar o que é isso, mas realmente é uma poluição sonora o tempo inteiro, assim. E a gente queria também trazer um pouco dessa sensação para o filme. Então, eu acho que quando o Yankee vem para a cidade, o filme vai também se contaminando, né, por todas essas forças, né, que vão também atuando sobre ele. E acho que é isso. E depois o filme volta para um outro tempo, quando o Yankee volta para a aldeia e retoma ali o seu,
seu compromisso lá com a comunidade, com seus ancestrais e tudo isso, né? Esse momento de reconciliação é muito, muito potente no filme. E eu acho que é uma das primeiras vezes em que a câmera se perde um pouco na beleza de um... o take dos cabelos, sendo cortados. É uma das primeiras... Foi só um toque de encantamento, assim, que poderia voltar ao etnográfico, mas naquela hora é tão bem justificado. Foi muito emocionante assistir. E pensando no que vocês falaram agora, tem uma pergunta que entrou aqui pra gente, que é da Isabela Nader, que é: como é estar numa comunidade indígena no governo Bolsonaro? Pergunta. A gente saiu do encantamento e foi... Como é estar no mundo com o governo Bolsonaro? Bom, a questão, eu acho que passa por... como diz a Eliane Brum, né? O fundo do poço é só uma etapa ainda, né? Quando a gente acha que chegou no fundo do poço, entende que é uma etapa, né? Eu acho que claramente o que está a acontecer aqui no Brasil pode acontecer noutros países, não é? A gente tem muito claro que esta uma série de coisas que a gente dava como garantido, quer dizer, havia mínimos olímpicos a cumprir para uma democracia poder dizer que era uma democracia. Mas eu acho que tudo volta às mesmas raízes, tudo volta ao ano de 1500, em que se construiu e impôs uma outra ideia de mundo, num mundo que já estava em pleno funcionamento, não é? Quer dizer, nós sabemos hoje que as Américas, muito provavelmente existia mais população nas duas Américas e no Caribe também do que na Europa, não é? Nós percebemos que era uma população saudável, super cosmopolita, super sofisticada, com sistemas políticos em funcionamento muito, muito evoluídos também, se quisermos usar esse chavão da modernidade. E o projeto necropolítico, extrativista e de catequização em massa que aconteceu aqui, começando no ano de 1500, basta ler a carta de Pero Vaz de Caminha, em que já está tudo escrito, já está lançado todo a ideologia para os cinco séculos que se seguiram. Tudo o que se está a passar agora são, no fundo, quer dizer, o vulcão explodiu novamente, não é? Isto é um vulcão adormecido, e que podem passar 20 anos em que nós achamos que o vulcão se extinguiu e que não vai voltar a explodir, mas ele explode novamente, não é? E todas estas lutas mal resolvidas ou não resolvidas voltam a emergir. É evidente que há um plano genocida, e eu acho que é preciso ser cuidadoso com o uso desta palavra, porque sabemos de onde é que ela vem. Mas eu acho que o governo de Bolsonaro é um governo genocida. Eu acho que não podemos mais dizer que é um governo incompetente, que é um governo desinteressado pelos povos indígenas, que é um governo insensível, não, é um governo genocida, que tem um plano muito claro de aniquilação dos povos indígenas do Brasil, obviamente que incluindo também os negros, os periféricos, os pobres, as comunidades LGBT e todos aqueles que não correspondem a um imaginário do que é o ser humano, não é? Há uma linha que separa as humanidades que podem ou não manter-se vivas. Ao mesmo tempo, no meio de toda esta tragédia, o que nós vamos aprendendo dentro da comunidade e vendo também o que acontece noutras partes do Brasil é que as formas de resistência, quer dizer, são infinitamente mais sofisticadas, mais resilientes, com uma capacidade incrível de buscar articulações e alianças novas, constantes. Quer dizer, neste momento há uma espécie de consciência muito clara no movimento indigenista, no movimento antirracista, no movimento que defende os direitos das mulheres, que defende os direitos a todo o tipo de liberdade sexual e de formas de existência, em que a raiz do problema é o mesmo. Quer dizer, um genocídio numa quebrada do Rio de Janeiro ou em São Paulo, durante um baile funk, pela polícia militar, vem do mesmo lugar que um massacre de fazendeiros no Escarol nos anos 40,
ou que um travesti assassinado em plena rua em Salvador da Bahia. Quer dizer, a fonte do problema, o inimigo, é o mesmo. E, portanto, há hoje uma consciência, não é mais uma consciência de classe nos moldes marxistas, não é mais a luta de classes como nós a conhecemos ou como a esquerda mais tradicional conheceu, é uma outra coisa aquilo que se está a desenhar. E eu acho que nós, quer dizer, uma população branca, urbana, privilegiada em vários sentidos, o mínimo que temos que fazer é abraçar estas lutas, aprender e ficar na retaguarda destas lutas. Quer dizer, a nossa forma de apoiar passa por nos colocarmos num lugar de escuta. Quer dizer, nós já percebemos que a única resistência, as formas de resistência que estão ainda aí são aquelas que estão a resistir desde 1500 e mais tarde as comunidades quilombola que se formaram de escravos, descendentes e fugitivos, não é? Agora, evidentemente que o que está a passar nas comunidades indígenas é diferente de região em região. O caso dos Crau é muito, muito complicado, mas há partes do Brasil onde a situação é muito, muito mais trágica. Mas, ao mesmo tempo, é isso que diz o Ailton Krenak, esse grande pensador, filósofo, profeta Krenak. Eu tenho pena de vocês, os brancos, não é? Porque vocês vão acabar muito antes, o vosso fim está muito mais próximo do que o nosso. Nós estamos, diz o Krenak, não é? Estamos há 500 anos, o nosso fim do mundo chegou em 1500, não é? Portanto, nós já vivemos no fim do mundo há muito tempo. Vocês é que agora entraram em pânico porque se estão a perceber da grande encrenca em que se meteram, não é? Eu tenho uma pergunta que eu queria fazer para vocês que se conecta ou talvez com isso, que é que tipo de ética de trabalho acabou surgindo a partir do ativismo que vocês fazem, do contato que vocês têm com os Crau? Porque essas questões políticas, elas devem se embrenhar no trabalho, né? Eu não consigo imaginar... Como vocês acham que tipo de ética, eu digo assim, que tipo de... Que tipo de valores ou postura vocês tiveram que ter para serem bons aliados? E como isso mudou durante o tempo? Renée, eu sei que você está há mais tempo indo à Terra dos Craó, e eu fico pensando um pouco nisso e no ativismo de vocês como artistas também. Eu acho que quando você se envolve com uma comunidade, é impossível você não participar em algumas frentes de luta que vão surgindo ao longo do tempo, né? Por exemplo, agora no início da pandemia, houve um chamado de uma liderança craô para que se formasse um grupo de Ibantus, que são as pessoas que ganharam nome em alguma aldeia craô por alguma razão, para que se juntassem, primeiro para eles, para tentar explicar ou traduzir um pouco a loucura que estava acontecendo no mundo, né? Porque aquilo é uma enxurrada de informação. E agora, com a disseminação da internet nas aldeias, já tem muitas aldeias que têm internet, a quantidade de fake news que o pessoal recebe em grupo de WhatsApp é uma coisa assim, enfim, como no Brasil inteiro, né? Então, eles pediam, por um lado, para que a gente fosse capaz de traduzir o que estava acontecendo, né? De dar conta, de explicar um pouco o que era que estava acontecendo, que era tão grave assim no mundo. E, junto com eles, traçar estratégias de enfrentamento. Então, a primeira coisa, teve uma reunião de caciques, né, dentro da terra indígena, se juntaram todos os caciques, são quase 40 aldeias, são 39 aldeias, e eles decidiram que queriam fechar as principais entradas da área indígena. Para isso, era preciso colocar cancela, enfim, uma série de coisas tinham que acontecer para que isso fosse possível. Então, esse grupo começou uma campanha na internet, com as suas redes,
de financiamento para que essas barreiras fossem possíveis, né? Isso foi bem no início da pandemia. Esse trabalho, né, ele começou a se amplificar, porque muitos problemas aconteceram durante a pandemia, né? Desde invasão de grupos de missionários para entrarem nas aldeias com alguma desculpa, conflitos com madeireiros que entravam que queriam entrar e não queriam ser revistados e não queriam ser desinfetados. Enfim, uma série de problemas nos quais esse grupo conseguiu, de alguma forma, fazer uma frente de apoio junto ao movimento indígena, junto ao Ministério Público, junto à CESAI, a Secretaria de Saúde Indígena, que é o braço do Ministério da Saúde para os povos indígenas, que é totalmente aparelhado, tem uma série de problemas e questões, e esse grupo mais ou menos conseguiu fazer o meio campo entre as comunidades e esses órgãos, e realmente foi possível levar a cabo uma série de projetos que estão funcionando até hoje. As barreiras, por exemplo, elas permanecem. Elas deixaram de ser uma barreira para o Covid, mas eles mesmos decidiram manter as barreiras para a fiscalização territorial. Então, enfim, eu acho que tem muitas formas de aliança que são realmente alianças benéficas e que podem trazer coisas positivas para a comunidade. Mas é isso, é muito difícil trabalhar junto. A terra indígena são 300 mil hectares, é uma terra que não tem estrada, as estradas são péssimas, então o acesso a qualquer aldeia, as aldeias ficam espalhadas. Então, para você juntar realmente os 39 caciques, né, em um lugar para fazer uma reunião, é praticamente impossível, é muito difícil, é preciso dinheiro, precisa recurso, precisa carro, não é um Uno que chega, é uma 4x4. Enfim, tem uma série de questões que você só conhece estando mesmo em convívio direto com essa realidade, porque eu realmente, antes de vir para cá, não tinha nem noção de como as coisas funcionavam, né, fora da cidade grande, assim, eu sou... Então, eu acho que esse tipo de atuação também, ele vai te dando uma espécie de... Ele vai criando uma relação de confiança com a comunidade, porque eles percebem também como você pode apoiar. E tem coisas que realmente esse apoio é positivo. Porque, por exemplo, se você tiver que fazer... É muito complexo explicar para um Merrim, para um Craô, como funciona o Ministério Público, por exemplo. São instituições que não fazem nenhum sentido, mas em nenhum âmbito da vida prática, da vida cotidiana, nem de hoje, nem de antes, entende? Então, eu acho que tem sim esse lugar, é um lugar importante, é importante ele ser ocupado por pessoas que estão... engajadas e que tem uma vontade mesmo de trabalhar junto e construir coisas, né? Eu comecei a trabalhar na aldeia, a primeira vez que eu fui a pedido de um filho, de uma liderança muito importante, Craô, o Aleixo Porri, que tinha falecido, já com 90 anos, era um velhinho. E quando o Craô morre, todo mundo tem uma festa de Porgarrak, que é a festa de fim de luto, que é que a gente terminou por filmar no Chuva também. E ia ter a festa de fim de luto dessa liderança. Ele era um cara muito importante porque ele circulava muito, ele tinha muitos amigos na universidade, na UNB, na Unesp, e ele era engajado politicamente, né? E quando ele morreu, foi uma festa muito grande. E a família dele pediu para um amigo antropólogo que fizesse um pequeno registro da festa, para a família. E eu acabei me enfiando nessa equipe para filmar esse registro, eu fui diretora de fotografia, e esse registro acabou virando um curta. Nessa viagem eu já conheci o Felipe, que era um professor da aldeia Pedra Branca, e era um cara que já estava, né, sentindo que a comunidade estava pedindo a utilização do audiovisual na aldeia, né, para registrar os cantos dos antigos, as falas, os velhos estavam morrendo e eles tinham realmente essa preocupação do registro, né? Como foi forjada essa preocupação e de onde ela veio, eu não sei, eu não tenho nem arcabouço, né, eu não consigo entender muito bem como é que surgiu, mas havia naquele momento essa vontade
E a gente acabou, então, conformando um coletivo de jovens cineastas que começaram a produzir suas imagens, registraram milhares de mitos, de rituais. Alguns filmes saíram, né, desse grupo. Né, é um grupo que foi se transformando ao longo do tempo. O trabalho que eles foram realizando também foi se transformando ao longo do tempo. É um trabalho que continua até hoje, né? O coletivo continua fazendo coisas, a gente continua apoiando o trabalho deles do jeito que a gente consegue, do jeito que eles querem que a gente apoie, a gente acha que faz sentido para a comunidade, para eles. Esse coletivo chama Mento Aê, Guardiões da Cultura. Quando chegou a luz elétrica na aldeia, eles sentiram a necessidade de fazer um jornal, um telejornal filmado. Então, eles fizeram durante alguns meses esse telejornal. Enfim, esse trabalho também ele vai mudando, o grupo vai mudando, né? Os que começaram não são os mesmos, né? Já teve 3 ou 4 grupos diferentes, porque eles vão crescendo, as responsabilidades vão mudando, as meninas vão engravidando, né? E aquilo está sempre em movimento. Mas a verdade é que aquilo sempre é reativado, né? Então, esfria e reativa faz parte do movimento da comunidade. No início, eu ficava um pouco frustrada pessoalmente, porque ainda não tinha virado algumas chaves. Mas hoje, enfim, agora eles estão trabalhando novamente, né? Com a nossa presença aqui, eu acho que a vontade também cresce. A gente está pensando também como a gente pode apoiar esse trabalho deles, também sem impor e sem se fazer muito presente, porque a gente acredita também que as coisas têm que acontecer independente da nossa presença, né? Eu não sei, tem muitas questões aí com essa sua pergunta, né? É um bocado complexo, sim, mas enfim, eu passei por algumas delas aí. Era bem ampla e você trouxe a história que justifica muito do que a pergunta fazia, com certeza. Obrigada. A gente tem uma outra pergunta aqui, que é da Tiffany. Ela pergunta, Renê, pode falar do seu trabalho com o coletivo de cineastas do CRAO? Então, talvez ela já tenha sido respondida, mas se você quiser falar mais, seria ótimo. Porque como um não indígena contar uma história de... Como um não indígena consegue contar histórias de indígenas? É uma pergunta que talvez a gente já tenha também tocado um pouco, mas pode valer a pena, porque eu imagino que vocês recebam bastante esse tipo de indagação em relação ao filme. E o que vamos ganhar com uma história não indígena dos CRAO? Essa pergunta você pode fazer para quase qualquer filme da história da humanidade, né? O que vamos ganhar com esse filme? A gente volta para essa pergunta. É um filme indígena? É um filme não indígena? O que é esse filme? Eu acho que tem uma questão aqui. O Vicente Carelli, que eu não sei se ele é, enfim, é o conhecido nos Estados Unidos ou aí pelos teus colegas, Ana Laura. O Vicente Carelli é o cara que funda o Vídeo nas Aldeias. O Vídeo nas Aldeias é um coletivo que desde o final dos anos 70, mas mais solidamente nos anos 80, começa a levar câmaras de filmar para povos indígenas do Brasil inteiro, e nos anos 80 muitos destes povos viviam bastante mais afastados dos meios urbanos e da tecnologia do que vivem hoje, e ele sempre conta que no começo, ainda nos anos 80, ele foi muito criticado por levar câmaras, porque muita gente dizia que ele estava de alguma forma a comprometer uma espécie de pureza, uma espécie de... Quer dizer, você está a introduzir mais tecnologia nestes povos, deixa todo mundo quieto, por favor, não vá, não leve. E ele diz, bom, mas a gente está há 500 anos levando coisas ruins para as aldeias e agora que eu estou levando uma coisa boa que pode ser usada
em proveito das comunidades, vocês dizem que eu não posso levar câmaras, não é? Quer dizer, as câmaras não são armas, não é? Não são bíblias, não são bombas de micróbios lançadas pelo céu. E ele conta que num dos primeiros povos que ele visita, ele achava que no primeiro momento que ia filmar, quer dizer, em contextos também de lutas contra latifundiários, contra evangélicos, de defesa da terra, ele achava que isso seria, estas questões da luta indígena seriam a questão principal que estas populações iam querer filmar. E na primeira vez que ele vai a uma aldeia, aquilo que as pessoas filmaram, houve uma espécie de furação de orelha coletiva dos jovens, que há algumas gerações que não furavam a orelha, começaram a filmar a orelha, pintaram, empenaram, organizaram uma festa. Ele percebeu automaticamente que, de facto, havia uma espécie de noção de que o vídeo poderia servir como uma forma de mediação através da sedução cultural, não é? Há uma ideia de sedução cultural que pode funcionar também justamente para estabelecer alianças fora das comunidades indígenas, não é? E o cinema, é preciso perceber também que todas estas noções que nós temos eurocêntricas no Ocidente, a noção de arte, não é? A noção de autoria também, tudo isto são noções, a noção de estética, isto são palavras que nem sequer existem nas línguas indígenas, quer dizer, no Krao não existe uma palavra para definir a arte, não existe um artista, embora existam pessoas que nós consideramos artistas, mas não existe esta palavra, esta configuração. Então um filme, na verdade, feito neste contexto, ele é muito mais do que um filme, quer dizer, o objeto de filme, estas duas horas que nós, se tudo correr bem, vamos conseguir colocar em alguns espaços de visibilidade, para os Krao o filme é muito mais do que isto, não é? Nós conhecemos um realizador que um dia foi ao Xingu filmar, acabou por ser expulso da aldeia, uma curta-metragem, e até hoje ligam a pedir dinheiro e tal, e não pagaste, e ele não percebia, mas na verdade, quer dizer, o que importa é manter o fluxo, é manter a relação. A equação não se resolve numa troca comercial. Eu faço um filme e pago-te e está tudo resolvido. Quer dizer, esta noção mercantilista, ela não funciona. Nós até hoje continuamos a resolver questões do Chuva, não questões financeiras, mas questões mal resolvidas ou questões que surgem que não tinham ficado resolvidas. E, portanto, o filme é visto também pelos Krao como uma espécie de bomba cultural que pode ser lançada para fora. Os Krao, quando nós fomos batizados e quando qualquer não indígena é batizado numa aldeia, nós ganhamos o nome de alguma pessoa, como eu sou o René Apatepró. Este nome vem impregnado de uma série de relações de parentesco, de uma série de relações de afinidade à qual nós temos que seguir, que acompanhar para sempre, idealmente, não é? As relações nunca se estabelecem, nunca se cristalizam. E o filme, evidentemente, que nós temos dois projetos paralelos, quer dizer, um deles, logicamente, que começa em 2010 com o Filipe, com a René e que continua a ter seguimento, que é um projeto através do Mentoaia Guardiões da Cultura, um pouco inspirado nesse trabalho glorioso que foi feito pelo Vicente Carelli e pelo Vídeo nas Aldeias noutras partes do Brasil, mas que nós não conhecemos, que era o Vicente, mas temos uma admiração imensa pelo percurso dele, mas que é justamente mobilizar, participar e deixar estas ferramentas disponíveis para que cada comunidade as possa usar como bem entender. Ao mesmo tempo, estes filmes feitos de uma forma cada vez mais participativa estão a ser usados também como forma de mobilização e de levar a voz e a imagem dos Krao para fora. Evidentemente que, em alguns contextos, nós ainda somos as figuras que surgem em evidência. Evidentemente que nós viajámos por algumas partes do mundo com este filme. O Yankee e a Cotô vieram ao Festival de Cannes para a estreia do filme e foi uma nós tivemos quase que implorar para que eles fossem a Cannes. Eles nunca tinham saído da aldeia, tinham ido a Palmas, que é a capital do estado, e o Yankee acabou por aceitar ir a Cannes justamente por entender a importância que era ter um indígena naquele palco de visibilidade, fazendo estas articulações e falando uma língua que tem apenas 4 mil falantes para o público europeu, branco, e de repente na apresentação do filme ele disse que não queria falar e mesmo antes de terminar ele tira o microfone da minha mão e diz: eu vou falar. E pega no microfone e aquela sala com 800 pessoas
fica num silêncio absolutamente sepulcral, e o Yankee fala na língua caraô, explica o filme, explica de onde veio, diz: eu tenho medo, eu não queria estar aqui, mas eu venho porque eu acho que é importante que vocês me conheçam, porque eu acho que vocês não sabem quem eu sou, vocês não conhecem o meu povo, e eu em circunstâncias normais teria medo de estar aqui, mas eu acredito que este filme vos pode mostrar um pouco de quem nós somos. O Yankee ainda veio ao Rio de Janeiro, ainda veio uma vez a Lisboa, até que nos disse: eu não quero sair da aldeia, quer dizer, isto não é o meu papel, mas eu espero que vocês possam cumprir um pouco desse lugar de aliados e representar-nos um pouco fora da comunidade. Então, claro, eu acho que se levantam muitas questões, e eu acho que qualquer filme feito num contexto de alteridade, ele tem sim que ser questionado, ele tem que ser escrutinado, mas é também importante perceber que as circunstâncias de produção e de feitura de cada filme são muito diferentes, não é? Então eu acho que a história do cinema, nós temos que fazer uma espécie de, quer dizer, eu não sou propriamente um revisionista histórico, mas eu acho que é preciso rever a história do cinema, ir aos irmãos Lumière, ir aos Griffith, ir ao Jean Rouge, ir ao Flaherty, perceber o contexto em que cada um desses filmes foi feito, e chegar a 2021, ir ao Jorge Sanginés, grande cineasta boliviano, e perceber como a história do cinema é uma história também de negociações, de submissões, de imposições e de colonialismo estético e visual. É óbvio que nós não estamos fora dessa história e temos estas questões muito, muito presentes, mas o nosso esforço também é que os nossos filmes sejam feitos de uma forma muito dialógica, cada vez mais comunitária, e aceitando que estes equívocos fazem parte, não é? Agora, uma coisa que eu quero dizer e que também é muito importante é uma conversa que nós temos com amigos nossos indigenistas, que nós respeitamos muito, que estão há 10, 15, 20, 30 anos em relação direta com os Craô, com os Timbira, com os Tupi, com os Guarani, com povos do Brasil inteiro. É que quem está aqui, não é? Quem está aqui, quem está a fazer, quem está na ação, quem está na prática, é quem comete erros, quem está sujeito a uma aprendizagem empírica mesmo, não é? Um aprendizado pelos erros, pelas negociações, pelas reuniões no pátio que duram semanas, em que se percebe que o caminho que estamos a seguir poderia ser outro, em que os Caraó nos escutam, em que nós os escutamos, em que há discussões, em que há amizades, em que há separações, como em qualquer família. Portanto, quem está nas aldeias também, não é? Indígenas e não indígenas, quem está na linha da frente como eles e um pouquinho atrás como nós, é quem está também sujeito a errar e a aprender e a errar melhor, como na frase do Samuel Beckett, que não tem nada a ver com isto agora, mas que me faz pensar, não é? Fail, fail again, fail better. Vamos continuar filmando aqui. Seguimos. Por favor. Outra, sempre. Tem uma história engraçada que eu passei esses dias e eu queria contar rapidinho. Mas a gente acabou descobrindo na pesquisa desse novo filme que em 1938 um alemão veio para cá e filmou os Craô, lá da nossa aldeia, desse povo, né? Porque naquela época eram três aldeias só. E aí eu consegui entrar em contato com o filho desse alemão e enfim, para tentar acessar esse filme, porque talvez seja a imagem mais antiga dos Craô que já foi feita, né? E aí ele me conta que em 2004 ele veio para cá com algumas cópias em VHS para mostrar para a comunidade, e tem uma liderança aqui que chama Croacai, e o Croacai começou a chorar copiosamente quando viu o filme, porque ele reconheceu a mãe dele, que era jovem em 38, e que faleceu num massacre dos anos 40 que os Craô sofreram. A mãe dele foi assassinada. Então, esse velho começou a chorar e agradecia o filho do alemão por ter trazido essa imagem, porque ele não tinha imagem alguma da mãe dele, assim. E pronto, é um pouco o sentido do filme. Ele fica para sempre, ele vai estar aí, né? Para sempre. E eles vão sempre poder voltar para essas imagens também. Isso é muito forte. É realmente muito forte para os Craô. Ainda mais um povo massacrado e torturado, e que está sempre em vias de, né, em vias de alguma tragédia.
Eu acho que eu teria muitas outras perguntas para fazer para vocês. Eu agradeço muito pela abertura que vocês tiveram de falar sobre esse processo, pelo trabalho que vocês fazem, por tentar e estarem aí. A gente quer ver mais do que vocês têm para fazer e muito obrigada. Eu não sei se vocês têm considerações finais que vocês gostariam de fazer ou se... Bom, inúmeras, mas finais não, que não acaba a história, né? Vai dando volta. Mas, enfim, agradecer muito o vosso convite, né? Queria também, se vocês puderem acompanhar, há uma campanha que a Renée acho que falou, mas não citou, o que se chama Salve Craô. Não sei se a gente pode escrever aqui, não. Ah, sim, vamos deixar aqui em algum lugar. É uma campanha... Para apoiar esse trabalho de fiscalização territorial, porque agora a terra indígena, no momento da pandemia, foi invadida por todos os lados, né? Aproveitando essa... Já era ruim, né? Mas ficou ainda pior durante a pandemia, então... Enfim... E essa campanha nasceu como enfrentamento do Covid e agora vai entrar numa fase, essa mobilização vai para a gestão territorial e para uma aliança entre as várias aldeias e com alguns não indígenas também, para defender e proteger a terra e o cerrado, não é, este bioma tantas vezes esquecido quando falamos de todo o ecocídio que está em curso no Brasil, esquecemos que além da Amazónia existem outros biomas também fundamentais, o Cerrado, a Caatinga, o Pantanal, que herdeu áreas enormes de Pantanal, e a Mata Atlântica, que é talvez o Cerrado, o bioma mais destruído, porque é o que está junto à costa e que foi sendo destruído logo no começo da invasão. Então, os Craô conservam até hoje a maior área contínua de Cerrado vivo e preservado. A terra indígena Craô, que tem 300 mil hectares, é a faixa mais bem preservada de Cerrado. Então, enfim, espalhem a mensagem, essa campanha vai se manter e vai ter demandas contínuas, então dentro dos vossos grupos, do vosso círculo de amigos e dos vossos círculos profissionais, se puderem, espalhem a mensagem. Salve Craô, então. Ótimo, eu já encontrei aqui a página chama salvecraô.com e vocês Isso. podem doar pela vaquinha e pelo GoFundMe e pelo PayPal. Gente, muito obrigada. Muito obrigada a vocês. Obrigado. Obrigada a todo mundo que assistiu também. É isso, continuamos.